recebendo várias leituras de inimigos convergindo para sua posição. Prepare-se. O viajante está se curando, mas vai levar anos para ele se curar por completo dessa calamidade. Estou ansiosa para o dia em que veremos o viajante renovado. Talvez descubramos mais sobre o propósito dele. Thank you.
ele de volta. Traga ele de volta. Não posso. Pega aí a luz. Você sabe que eu não posso. Você o faria? Você o traria de volta se pudesse? Descubra um jeito, Tati. Por favor, traga meu filho de volta. Terminamos. Como ouse ignorar meu comando assim? Não foi um comando. Foi vingança, pura e simplesmente. E você sabe disso. Você não é assim. Chame-me do que quiser. Pelo menos tenho coragem de agir. Enquanto isso, você fica aqui, sentado na sua mesa de guerra patética, empurrado. Estou de luto pelo nosso esquadrão. E eu estou de luto pelo nosso amigo, Zavala. O assassino dele está livre e você se acha importante demais para dar a ordem. Então fica parado enquanto o guardião faz o seu trabalho sujo. Você me dá um nojo. Antigamente, na véspera da batalha, nós entalhávamos mensagens no interior dos ornamentos que usávamos nas nossas presas. Como se fossem nossas últimas palavras. Os corpos eram abandonados para apodrecer onde caíam. Mas essas faixas eram devolvidas às famílias dos mortos e passavam de geração em geração. Usarei a dos meus ancestrais para essa operação arrancada. Não. Preciso de você aqui na cidade. Você e Saladino vão rodeá-la com suas lanças. Nesses anos todos, eu dei de cara com a morte certa inúmeras vezes. Mesmo assim, nunca a senti tão perto quanto agora. Diferente dos meus ancestrais, seu povo conta com um retorno triunfante. Imperatriz, acho que não retornarei dessa missão. Você acredita que não vai retornar? Ou será que você tem a esperança de não retornar?
curioso. A luz se manifestou de forma material e produziu um presente para você. Mas não sei dizer onde está.
Guardião, a Legião da Sombra está a caminho. O Corvo informa que estão transportando equipamentos pesados pelo Coração Pálido. Mas não sabemos para quê. Precisamos da sua força, Guardião. Encontre a Legião Traidora do meu pai e acabe com eles. Os relatos da sua tenacidade não fazem jus ao que é ver a sua proeza em batalha em primeira mão. É por isso que minhas legiões assistem ao seu Crisol. Mas agora, isso me lembra de histórias não apenas de seus guardiões, mas também dos sem-luz, defendendo seus lares com pouquíssimas chances de sucesso. Repelir uma invasão. Libertar o viajante. Acabar com a testemunha. Pela batalha. Vejo a ruína devastadora do meu mundo natal neste lugar. Quando a colmeia invadiu, Shivu Arat deixou morte em seu rastro pelas ruas de todas as cidades de Torobato. Mas mesmo contra o apocalipse iminente, nós perseveramos. Minha armada se ergueu daquelas chamas, assim como nossa aliança. Está cuidando da tarefa dele. Vocês podem terminar sem mim. Eu ouviria seu conselho. Fique! Saboreie a destruição de seus inimigos. Sua voz combina bem com o ruído do tiroteio. Eu... Minha voz... Não estou no clima de entreter, Imperatriz. Quando você chama Osíris, tirando-o de seus estudos, ou Eris e Cora, o Guardião, até eu, nós todos comparecemos, estando no clima ou não. Você está tentando me persuadir. E estou conseguindo.
Legião da Sombra preparou um extrator. Estão tentando extrair a luz do viajante. Você consegue. Sozinho. Não vou ficar de braços cruzados enquanto o legado venenoso do meu pai corrompe este lugar. Vou lutar até o último suspiro! Thank you.
que queimem para sempre no fogo que eles mesmos atearam. Ainda não terminamos. O Corvo interceptou comunicações da Legião da Sombra chegando e partindo deste grupo. Estamos lidando com uma operação ampla. Então encontraremos todos e os destruiremos um por um, juntos. Imperatriz, você deveria liderar desta vez. Não. Você é o comandante da vanguarda. Você lidera. E o sistema solar acompanha. Termina quando eu disser que terminamos. Como ouse ignorar meu comando assim? Nossas informações indicam que a Legião da Sombra estabeleceu a operação de extração de luz das montanhas e está usando a tempestade para encobri-la. Vamos tirar aqueles covardes do esconderijo e esmagá-los sob nossas botas. Estamos com você, Guardião. Lutaremos juntos. Kaito, recue. A área é perigosa demais. Deixe o Guardião cuidar disso. Ou você pode vir junto, comandante. Thank you.
Excelente trabalho, Guardião. Imperatriz, essa imprudência é desnecessária. Imprudência requer impulsividade, mas tenho pleno controle deste campo de batalha, Zavala. Sem medo, sem hesitação, como você deveria estar. Estou sem luz. Não tenho medo de morrer. Eu sei disso. O comandante Zavala nunca temeu a morte. Eu queria era ver vida no seu rosto outra vez. Esse comportamento melancólico não combina com você. Prefiro quando impunha sua raiva com resplendor. Talvez seu desejo seja realizado.
Aquela plataforma precisa ser derrubada. Vá!